Enfim, mas é design no sentido de projeto, sabe? Certo. Não é, não é de, Não é no design mesmo, nesse não é no conceito. design, design, tá certo? Ouvindo aí? Ouvindo, Douglas. Eu passei um link novo lá, a gente já está entrando no ar, tá bom? Aí vocês podem conduzir, o pessoal já está indo para o novo link. Tá bom. Eu já vou dar um ok aqui, só um instante. Já está liberado já podem conduzir. Pode ir, professor Sérgio, então. Estou precisando dos meus slides, pô. Como é que eu vou? Posso falar sem eles, né? Douglas? O professor queria pôr os slides, Douglas. Professor, quer me enviar a sua apresentação? Posso, se você quiser. Aí eu vejo se eu consigo carregar aqui. Ai, ai, ai. Essas coisas acontecem. Mas eu não tenho controle sobre ele, né? Ah, agora veio o botão. Agora chegou aqui, Fabi. Já está lá. Ok? Vamos começar então. Boa noite, pessoal. Muito obrigado aqui pelo convite do professor Edman e os organizadores do congresso, né, do nosso primeiro congresso. E eu tenho muito prazer de estar aqui e poder compartilhar um pouco da minha, sei lá, experiência. O professor Edman falou demais. O currículo não é assim, então, né? Mas vamos lá. Não tenho vergonha dele, né? Não me deixou na mão, mas eu conheço melhores. Pronto, vamos lá. Eu me apresentar rapidamente, né? Ele já disse, engenheiro eletrônico, mestre em ciências. Na área de física de semicondutores, especialização em administração de empresas. Eu tenho uma experiência de indústria de 30 anos. Trabalhei na indústria aeroespacial, cabos telefônicos, veículos elétricos, têxtil, fiação, na área de fiação. E a experiência em educação desde 71. Né? E atualmente, como o professor Edman falou, eu morei um tempo em Portugal e lá também trabalhei. Com educação, um curso de mestrado de engenharia industrial. Eles lá chamam de engenharia industrial, a gente chama aqui de engenharia de produção. E é a minha segunda paixão, depois da educação, é a fábrica. E eu atualmente coordeno os cursos do MBTA, de engenharia elétrica, engenharia mecatrônica, tecnologia da automação e tecnologia mecatrônica, certo? Nós vamos conversar hoje um pouco a respeito da metodologia, né, dos projetos multidisciplinares. Nós vamos falar um pouco do empreendedorismo, né, do pensamento do empreendedor, né, e um pouco a respeito dos pensamentos críticos e pensamento do design thinking, do critical thinking. O design thinking é
É uma metodologia que está utilizando, está sendo utilizada como a base, né, dos projetos multidisciplinares. E aí entra um pouquinho no próprio projeto multidisciplinar e um pouco da metodologia do design thinking. Ok? Deixar o pior por último, né? Eu sou o mais mal criado dessa gente toda que está aí, que passou por aí. Eu assisti as palestras aí da professora Gabriela, professor Décio, não é? Décio não, é Diogo. Esqueci o nome dele. E do Paulo, né? Mas eu sou bem diferente deles, tá? Eles são bem suaves. Eu sou mais bruto. A gente fica velho e vai ficando assim, né? Pra fazer, né? Perde um pouco as estribeiras. Vamos falar um pouquinho do empreendedor, certo? O pensamento do empreendedor. A gente utiliza, né, essa. Como é que eu vou dizer? Essa linha de pensamento, né, do modo de pensar do empreendedor, e aplica na disciplina do projeto multidisciplinar. E já a gente já vai ver por quê, tá certo? Tem razão nisso, né? E a razão está no próprio nome do projeto multidisciplinar, certo? Essa é uma metodologia de metodologia ativa, né? De pedagogia, né? Mais moderna, que é a educação baseada em projeto, certo? Isso provoca um pouco mais a participação dos alunos, isso é bem-vindo atualmente, tá certo? E a gente utiliza essa metodologia no multidisciplinar, que é o ponto alto dos nossos cursos, né? Todos os cursos do MTA têm disciplina, projeto multidisciplinar, certo? A única em todos os semestres, à exceção do primeiro semestre. E esse pensamento do empreendedor, né, é uma coisa antiga, né, conhecida como pensamento crítico. Isso vai lá no tempo da Grécia Antiga, né, 300, 400 anos antes de Cristo, né, com o pai da filosofia, né, moderna, que é o Sócrates. Mas o Sócrates, como já me perguntou um aluno, né, ele era esperto. Eu fiz uma vez uma palestra e o aluno perguntou se eu não podia indicar para ele um livro de Sócrates. Eu falei, olha, vai ser difícil, porque o Sócrates era esperto, ele não escreveu nada, ele só falou, né? Ele era semi-analfabeto, porque ele só falava, ele não escrevia, certo? Ele sabia ler, sabia falar, mas não sabia escrever. Não gostava de falar, ele não precisava de escrever, essa que é a realidade. E foi os discípulos dele que acabaram colocando para fora todo o pensamento dele, né? Platão e Aristóteles, né? E o pensamento crítico vem realmente, a lógica, né? Vem da lógica, do raciocínio lógico, que é a base do pensamento crítico, né? Ok? Vamos lá ver o que é isso um pouquinho, tá? É muito pensamento, né? É o pensamento crítico, o pensamento de design, tá certo? Critical thinking, design thinking são os nomes desses assuntos, né? Na língua inglesa, que é quem mais utiliza isso, né? Na realidade, né, o termo design está aqui, eu estava, inclusive, agora há pouco conversando com o professor Edmund, né, ele está aqui no sentido mais amplo, né, da palavra design, certo? É que a gente associa o design
à estética, certo? Ao estilo, né? E o design na língua inglesa, ele é mais amplo, certo? Ele faz parte do conceito do projeto ou do conceito do produto, né? A tradução melhor, né, a meu ver, é a concepção mesmo, né? É no ato de conceber o produto é que a gente utiliza o termo design, certo? Então, esse pensamento é o pensamento do nome da disciplina, né? É o pensamento baseado em projeto, certo? A gente vai ver com detalhe como é que isso se dá, como é que acontece. Por sua vez, né, eles acabam se superpondo, né, porque o design thinking nasceu para criação, para desenvolvimento de novos produtos, novos processos, mas acabou sendo levando modificações para cá, modificações para lá, e hoje atualmente usa até para resolução de problemas, certo? E quando a gente diz que o design thinking é uma ferramenta, uma metodologia própria para resolver problemas, tá certo? Ele acaba invadindo a área do critical thinking, né? Porque a lógica socrática, né? A lógica do Sócrates, ela tem a ver exatamente com resolução de problemas, né? A lógica socrática que foi escrita por Aristóteles, né? Tá certo? E ela tem muito a ver com a resolução do problema, né? E a gente vai entender um pouquinho disso, né? Ou seja, abordagem para a criação de novos produtos, né, tem grande relação com multidisciplinaridade. É por isso que ela é a espinha dorsal do projeto multidisciplinar, certo? Por que essa relação com multidisciplinaridade? Porque o ambiente, né, da vida real, ele é multidisciplinar. Né? E a grande aplicação do design thinking acontece no dia a dia das empresas. Né? E o dia a dia das empresas vai encontrar gente da área comercial, com determinada formação, gente da área de recursos humanos, com outra formação, gente da área financeira, com outra formação, gente da área técnica, industrial, com outra formação. Cada um com uma formação diferente, e essa gente tem que decidir coisas, tá certo? Se todos eles participam, por exemplo, da criação de novos produtos, que é onde o design thinking nasceu, tá certo? Nasceu para isso daqui, mas ele foi sendo, não vou dizer deturpado, né? Eu acho que o pessoal foi importando a metodologia para outras áreas e, olha, foi surpreendido, deu certo também, né? E, finalmente, ele chegou nessa área aí, né, de resolução de problemas. E na resolução de problemas é que ele invade aí um pouco a lógica do Aristóteles, certo? E isso acaba desembocando no pensamento crítico, que é o pensamento do empresário, né? A gente vai ver por quê já, né? O pensamento do empresário, o crítico, né? A palavra crítico vem do grego, né? Críticos, né? A escola é de lá mesmo, né? Já falei que eram 300, 400 anos antes de Cristo. E na raiz, na sua raiz, que é essa outra palavra, clínica, significa discernir, certo? Discernir é separar o joio do trigo. E eu pensar criticamente, né? Ou utilizar pensamento crítico, pura e simplesmente, certo? Eu levar em consideração as coisas importantes, né, para a decisão que eu tenho que tomar e desprezar, né, desprezar mesmo as que não têm nada a ver, certo? Eu separo o que é, eu faço discernimento entre o que é importante, que normalmente na linguagem empresarial chama de crítico, né, certo? Isto é crítico,
Tá? Isto não é crítico. Se não é crítico, deixa eu falar. Né? Eu resolvo mais tarde, eu resolvo quando sobrar tempo. Porque o meu recurso tempo é uma coisa apertada. Então, eu dedico o meu tempo às atividades críticas, aquelas que são mais importantes. Certo? Quer dizer, essa técnica, inclusive, de chamar as coisas de críticas, né, a gente importou do inglês que ele usa. Ele usa isso com mais assertividade do que nós brasileiros. Né, certo? A gente acha que crítica é fazer a crítica de arte, que é a mesma coisa. Né? O sentido dessa palavra aqui é exatamente fazer julgamento, fazer análise, certo? Criteriosa. Então, não está de todo errado, mas a gente esqueceu o significado principal da palavra, tá certo? Que é a separação, né? Esse discernir ou separar, tá certo? Que é a base, que é a raiz do pensamento crítico. Né? É eu separar claramente as coisas importantes das coisas que não são importantes. Essa é a maneira de pensar do empresário. O empresário não consegue, né, ter recursos, né, infinitos, ele não tem recursos infinitos, ele não consegue lidar com todas as variáveis do negócio. Algumas variáveis ele vai desprezar, tá certo? Ele vai arredondar, vai aproximar determinados cálculos. Né? Ele não é tão exato assim, a não ser a contabilidade. Contabilidade vai nos centavos, mas empresarialmente, né? O empresário pensa dessa maneira. Ele foca nas coisas mais importantes, mais sérias e despreza as outras. Não que, se ele não tiver tempo, ele não vá buscar as outras. Ele vai, mas quando sobrar recurso, quando sobrar tempo. Tá? Como normalmente o cinto está apertado, né? Ele tem restrições, né, de tempo, de prazos, né, para cumprir, de resultados a atingir. Então, realmente, olha, ele passa por cima, né, e tem o ditado que rege os negócios, né, o bom é inimigo do ótimo, né, tá certo? O ótimo é inimigo do bom, os dois são inimigos. Então, se eu tiver uma boa solução, eu não vou gastar meu tempo, meu dinheiro na solução ótima. A solução ótima é para quando eu estiver sobrando. Né? Quando eu estiver apertado e faltando, eu fico com a solução boa que já tá de bom tamanho. E, basicamente, esse é o pensamento empresarial. Certo? É esse pensamento, né, que a gente gostaria de levar para os professores, né, para os tutores responsáveis pela orientação dos projetos multidisciplinares. Né, certo? O pensamento empresarial, né, ele usa o critical thinking, né, para algumas atividades. Né? Por exemplo, ele divide muito claramente o bom empresário divide muito claramente essas coisas. Né? Quando ele está preocupado com problemas para resolver, ele olha para o passado. Assim, aconteceu alguma coisa que provocou esse problema. Então, o interesse dele, né, a dedicação dele, é em encontrar a causa desse desvio. Né? O problema é o desvio. O desvio no desempenho de algum processo. Estava previsto acontecer isso, estava previsto eu ganhar dinheiro, eu perdi. Opa, isso é um problemão, certo? Estava previsto você, infeliz, entregar esse projeto no dia 30, você vem com ele no dia 5, 5 dias depois. Isso é um desvio de um processo, certo? Aconteceu alguma coisa no passado que você não conseguiu cumprir com o prazo ou que a sua despesa foi maior que a receita, por isso que o resultado deu negativo e assim por diante. Né? A outra situação em que o empresário usa o pensamento crítico, né, é na situação de tomada de decisão.
As tomadas de decisão têm a ver com o tempo presente, é o aqui e agora. Tá certo? Eu tenho alternativas, tá? E eu tenho que resolver. Tá? Por exemplo, se eu estou tentando encontrar causas e problemas, tá certo? Eu posso, em função da causa, tá certo? Que eu descobri, né? Eu tenho alternativas para eliminá-las. Eu posso eliminar totalmente, parcialmente, ou pura e simplesmente tomo uma decisão e falo, eu vou continuar com o problema assim mesmo. São as três alternativas que a gente tem de solução de problema, né? Que é a corretiva, de empurrar com a barriga ou de atenuar o problema, certo? Que é as três medidas, né? Ou eu corrijo, ou eu convivo com o problema, ou eu reduzo o efeito, certo? As três alternativas. Isso é presente. Não é sem querer. O empresário decide assim, certo? E, finalmente, né, são os planos que têm a ver com o futuro, certo? Isso é a cabeça, né, do empresário. Né? Ou ele olha para o passado, ou o presente, ou o futuro. E, para fazer isso com eficiência, ou com eficácia, né, ele precisa de usar o pensamento crítico, né? Critical thinking, que ele consegue separar os mais importantes, os mais relevantes dos menos relevantes. Certo? E deixa os menos relevantes para mais tarde. Tá? É esse tipo de pensamento, né, que a gente precisa levar, ou que, pelo menos quando a gente criou o projeto multidisciplinar, estava pensando nisso. Né? Porque se a gente olhar aqui no texto, né, do manual do projeto, ele diz claramente, né, que neste semestre você vai trabalhar mais especificamente na área de atuação. Aqui está no tecnólogo, né, mas é cada um dos cursos tecnólogo de automação industrial. E vai utilizar conhecimento adequado, adquirido neste semestre e nos semestres passados. Certo? E se a gente olhar para o que está escrito aqui nesse balãozinho azul, né? O seu desafio, o aluno, é encontrar uma solução para um problema real, né? Relacionado a um tema atual. No caso aqui da automação, é um veículo autônomo, certo? Ele não precisa resolver o problema da paz no Oriente Médio, certo? Não é um super veículo autônomo, não é um Boeing 747 que o comandante entra nele, aperta o botão e o avião anda sozinho, certo? Ele está lá mais de enfeite, né? É como os... Enfeite é um modo de dizer, né? Ele está lá para a emergência, né? Como aquela figura do condutor da composição do metrô, né, de São Paulo. O coitado não faz nada. O centro de operação do metrô é que faz tudo, né? Quer dizer, ali da Avenida Paulista, tá certo? Os operadores é que dizem, metrô para aqui, para lá, não sei o quê. Ele está todo programado para fazer. É um veículo autônomo, tá certo? Tá? Ô, professor, e como é que a gente vai fazer uma coisa dessas aí em 6 meses? Olha, existem várias hierarquias de veículos, né? Autônomos. Não é para resolver como eu já disse, né? Não é para resolver o problema da paz entre a Rússia e a Ucrânia, certo? É para resolver o problema mais pé no chão. Por exemplo, né? Um robô aspirador, né? O aspirador robô que a gente vê na televisão, é um veículo autônomo, certo? O dono ou a dona de casa vai lá, aperta o botão, tá certo? E o bichinho sai varrendo, ele bate no obstáculo, volta, bate,
a trajetória dele é, praticamente aleatória, né? Randômica. Então, ele cobre a área toda da casa. Ele vai batendo e vai mudando de direção. Vai batendo e vai mudando de direção. Certo? E vai... Ou às vezes nem bate, né? Ele tem sensores para não deixar bater na parede, né? Pode estragar a parede, dependendo da brutalidade do robô, tá certo? E isso é um veículo autônomo, quer dizer, é um veículo que carrega com ele um aspirador, tá certo? E a sujeira que ele tira do chão, tá certo? É um veículo de carga, tá certo? Só que ele é autônomo, né? Certo? Você tem mais, né? Pelo mundo está cheio, né? Ainda mais na área industrial, a gente vai falar de automação industrial, você vê? Isso já é muito antigo, os veículos mais simples, né? Empilhadeiras que vão buscar caixinha, o caixa de produto automaticamente nos armazéns, né? Se a gente vai, todo mundo aqui já deve ter comprado alguma vez alguma coisa na internet, né? Ou Amazon, ou Magazine Luiza, qualquer coisa assim. Os armazéns desse pessoal tá cheio de veículo autônomo, certo? O veículo recebe a informação e vai para a prateleira, né? É uma empilhadeira, certo? Ele vai lá e acerta o endereço direitinho, ele sabe, né? Porque quem deu a ordem, né, que foi outro computador, quem deu a ordem para ele, sabia onde é que aquele produto que ele tem que buscar, certo? Está em tal lugar, está na coordenada XY do armazém, e ele vai lá direitinho, certo? E traz. E não erra, né? Normalmente, pô, o bicho homem erra, né? E isso tá se multiplicando numa velocidade incrível, por exemplo, né? O professor Edmund disse que eu andei para Portugal. Eu tenho um filho que se formou lá, né? Como arquiteto, né? E ele entregou, né, pouco antes de voltar para o Brasil, ele voltou em 2013, pouco antes de voltar para o Brasil, ele entregou uma rede, né, de farmácias que não tinha gente, certo? Quer dizer, não tinha gente praticamente, né? O cliente chega na farmácia, né, com a receita, a receita vem com um código de barras, tá certo? Já impresso pelo médico, né? O médico, quando emite a receita, já emite com código de barra, ele leva o código de barra na máquina ali do balcão, tá certo? O robozinho vem buscar, o robozinho recebe a informação, vem buscar, não, vai buscar o remédio na prateleira, volta e põe em cima da bancada. Esse é um processo antigo, né? Porque eu vi um desses pela primeira vez em 1979, já tem bastante tempo. Eu sou velho, já falei para você que sou muito velho. Em 79. Não era assim tão automático, mas o robô, né, que era uma empilhadeira, a empilhadeira tinha, recebeu o comando de um artista que ficava ali para tomar conta da empilhadeira. Como se a empilhadeira fosse para algum lugar indevido. Mas ele ficava ali, no balcão do almoxarifado, tá certo? Recebia a solicitação do operário, ele apertava o botão e a empilhadeira ia buscar, tá certo? Ele não sabia onde estava, mas o computador, né, ele dava o código da peça ou do componente, era uma fábrica de produto eletrônico, né? Ele dava o código do componente e o computador ia direitinho lá buscar. Não foi no Brasil, isso foi lá fora, foi nos Estados Unidos que eu vi isso, mas já tinha naquela época, não estou falando em 1980, são 40 anos, tá certo? Isso já existe, o veículo autônomo não é uma coisa nova, tá certo? Não é uma grande novidade. O veículo autônomo que a gente está vendo a tecnologia chegar nele, né? esse é novidade, tá certo? Mas um PM não pretende chegar tão longe assim, né? Ele é mais pé no chão, né? Quem teve a oportunidade
de olhar para o sistema do campus da Google. Né? A Google está investindo muito em veículos autônomos. Né? No campus dela tem táxi que anda sem motorista, não precisa. Né? Mas isso são instalações especiais no campus, onde tá, eles estão instalados lá em Palo Alto, em São Francisco. Né? Então, anda pela internet, anda aí um videozinho, né, no YouTube, de um entregador de pizza lá no campus do Google, né? Tá certo? E o carro vem sozinho, tá certo? Para na porta do cliente que pediu, tá certo? Toca lá um alarme, o cliente vai lá. Deve apertar um botão ou alguma coisa assim, abre a portinha, entrega a pizza, ele fecha a porta e vai embora. Certo? Não precisa de motoboy. Né? Não precisa de motoboy para entregar. Certo? E aí evita uma série de problemas sociais, né? De briga de cliente com motoboy, né? E preconceito racial, não sei o quê. Essas coisas todas, né? A sociedade está ficando cada vez menos tolerante. Mas vamos em frente aqui, né? E tem uma outra aqui, né? um outro parágrafo interessante aqui, que, aliás, não saiu, né? Sobre orientação do presencial, durante esse semestre, você vai pesquisar, né? Na comunidade, né? A comunidade pode ser em qualquer lugar, pode ser a sua casa. Sua casa é uma comunidade, né? Eu tenho um aluno, né, que perguntou para mim, eu posso fazer um projeto de... Porque o pessoal de automação tem dois projetinhos. Tem esse do veículo autônomo e tem um projetinho de domótica, tá certo? Domótica é o termo mais conhecido internacionalmente aí como automação residencial. Né? Domótica, porque dom em inglês significa home, tá certo? Significa a casa, né? Tá certo? O abrigo, o dom é um abrigo, é onde o bicho homem se abriga. E eu posso fazer na minha casa? Claro que pode, tá certo? Ele queria fazer um controle automático lá de caixa d'água, porque ele tem duas caixas d'água, tem isso, mas aquilo, e de vez em quando corta água, ele queria mudar automaticamente, sem precisar ficar tomando conta, né, de ser fiscal de caixa d'água. Né? Não deve ser das profissões mais atrativas, mais interessantes. E eu falei para ele, claro que pode, certo? São projetinhos pequenos desses, certo? É um controlador de nível de água, de caixa d'água e de vazão, para saber quando é que acaba o fornecimento da água da rua, né? Parou a vazão. Parou a vazão, entra em funcionamento o sistema automático para preservar um pouco a água, né? Diminui o consumo, né? da caixa d'água, certo? E fecha a vazão da caixa dele e até a água voltar. Quando a água voltar, volta tudo ao normal. Tá? Mas são projetinhos assim pequenos, certo? Que a comunidade é a comunidade mais próxima. Certo? Essa metodologia de design thinking valoriza a criatividade, tá certo? A experimentação e a empatia. Tá? Esses acabam sendo o tripé, né? As colunas, né? Os pilares que sustentam a metodologia do design thinking, tá certo? Os pilares têm outro para... Ela valoriza essas três características aqui para encontrar soluções inovadoras. Tá? E esses três pilares, né, que eu estava falando, a inspiração, né? A inspiração é o momento inicial, é onde eu saio para o campo, vou para a comunidade, vou perguntar
Vou tentar entender a situação do problema, certo? Né? Como é que é o problema? Quem é que tem o problema, certo? Né? E tem que explorar mesmo. Eu tenho que ir bem, bem a fundo nesse entendimento. Tá bom? Posteriormente, né, o outro pilar é a empatia. Eu tenho que me colocar no lugar da pessoa que precisa, né? Tá? Entender as necessidades dos outros. Isso é uma coisa que não é muito fácil, tá certo? Porque a maior parte das vezes, né, o técnico, né, principalmente quando está num nível de conhecimento superior aos seus pares, né? Os pares, não, as outras pessoas da comunidade ou do grupo, ele passa por cima, ele quer chegar logo na solução, certo? Porque, né, eu sei que é assim, e você sabe nada, meu. Não sabe nada. Enquanto você não explorar, certo, a situação, né, não gastar fosfato aqui para entender direitinho o que se passa e se colocar no lugar da pessoa que está com necessidade, não vai dar certo. Né? Essas propostas de solução vindo de cima para baixo, né, de um técnico, das outras pessoas que não têm tanto conhecimento assim quanto ele, tem rejeição fácil, fácil. Né? Normalmente, a comunidade rejeita. Né? A comunidade, que eu digo, é a quem a gente está fazendo a proposta. Né? E a outra, o outro pilar é a da criatividade. Certo? A criatividade é que consegue ser o aglomerante que junta isso tudo aqui. Certo? É a cola que vai colar a empatia com a inspiração. Para atingir a solução. Tá? Para chegar lá, né, existe uma proposta, né, os pais da teoria propuseram aí um processo. Né, que é por esse motivo que os nossos tutores, né, são chamados de tutores de processo. Porque é um processo. Né, o processo do projeto multidisciplinar, ele tem etapas, como todo processo. Não é? É uma sequência de etapas, certo? Que é a definição de um projeto também, que é uma sequência de passos ou uma sequência de etapas. Né? E as etapas são imersão, que não chega a ser o pilar, né? Mas é o... É o processo começa com a fase que vai provocar o entendimento do problema ou a oportunidade de estudo e suas possibilidades. É a fase do entendimento. Né? Antes disso, o que se discute em detalhes, qual é o problema enfrentado, são definidos o escopo e os limites do projeto. A imersão, né, essa fase, muito material de estudo é gerado, certo? E é muito papel, certo? É muita fotografia, é muita troca de ideia, é intenso. É por isso que aí a gente diz que a gente mergulha, tem que mergulhar no problema, certo? Essa é a primeira etapa, para poder dizer, olha, agora eu estou entendendo isso. Né? Depois é a análise. E nessa etapa, né, a gente já usa um pouco da metodologia do pensamento crítico. Né? Ou seja, o pensamento crítico está inserido no design thinking. Certo? Na análise que a gente começa a fazer separação. Né? Esse processo de análise é mesmo assim. Né? Tem vários tipos de análise. Né? Se for... problema, né? Normalmente o método,
o método usado de análise, né, é a análise por comparação. Tá certo? Você compara diferenças, pode comparar semelhanças, mas é mais fácil comparar diferenças se eu estou procurando causa de problema. Né? Certo? Isso é mais ou menos intuitivo, né, no ser humano. Né? Como é que a gente sabe que a minha mão está inchada? Ah, põe do lado da outra. Certo? Né? Se uma não está inchada e uma está inchada e a outra não, você olha para as duas, você sabe qual é que a mão está inchada. Certo? Por quê? Porque você comparou, certo, as diferenças. Comparou uma mão inchada com uma mão não inchada. Certo? E é mesmo esse tipo de análise, até analisando problemas. Certo? Isso já faz parte da técnica do raciocínio crítico, certo? De separar o que é importante do que não é importante. E as áreas, né, de análise, né, que é a resolução sistemática do problema, né? Eu vou analisar essas diferenças, né? Eu vou comparar essas diferenças em quatro dimensões, né? O que, quando, onde e quanto. São quatro perguntas que a gente faz, né? Quanto está errado, onde foi, quando que começou e qual é a diferença. Certo? Isso, com a prática, a gente acaba internalizando essas coisas todas e faz isso quase que simultaneamente. Né? Mas é uma técnica que existe, learning, você pode aprender isso, né? Dá para aprender esses métodos de resolução sistemática de problema. Mas essa é a segunda etapa do processo de design thinking. A terceira é a ideação. Agora que eu já analisei, né, toda a informação que eu levantei na fase de imersão, eu levanto informação. Aqui eu analiso. E aqui, depois que eu analiso, né, eu já tenho uma boa ideia. Então eu vou criar. Eu tenho uma boa ideia, eu tenho várias ideias, tá certo? Em geral, quando a gente está trabalhando com um grupo, né, a gente tem várias ideias. E o processo de ideação é exatamente você provocar a convergência dessas ideias, tá certo? Quer dizer, é um processo de obter consenso de um grupo, certo? Ok? E aí, em seguida, né, a gente faz um protótipo, a prototipação. Certo? Eu não gosto desse nome, mas os teóricos batizaram a etapa de prototipação. Eu uso, né, mas uso sob protesto. Não gosto do nome, acho feio. É fácil fazer protótipo. Eu tenho que fazer um protótipo, né, da minha ideia. Né? O protótipo não necessariamente é algo físico, hein, pessoal. É físico no sentido de eu realizar alguma coisa. Mas um protótipo pode ser um programa de computador, pode ser um software, tá certo? Ou um pedacinho de um software. É um protótipo, tá certo? Um protótipo pode ser um modelo em papel, tá certo? Da minha solução. Tá? Um diagrama de blocos é um protótipo, certo? E eu vou, agora, a partir daí, porque às vezes, né? Por que a gente trabalha com um modelo? Porque trabalhar com a realidade custa caro. Eu não posso chegar numa comunidade, por exemplo, numa empresa, né? Seja ela comercial, industrial ou prestadora de serviço, e chegar para o responsável e falar, não, agora nós vamos mudar isso aqui. Não dá vírgula, né? Na minha empresa você não vai mexer. Né? Isso custa caro. Tá? Quem me garante que vai funcionar? Aí fica aquele rame-rame, né? Ninguém decide nada. Né?
Porque se você tiver um protótipo, né, que na realidade é um modelo, você vai fazer a última etapa do processo em cima desse modelo. É teste, você vai testar o modelo. Se funcionar no modelo, existe uma chance muito grande de funcionar de verdade na prática, tá certo? Não tem 100% de certeza. Tá? Existem maneiras da gente ir aumentando essa probabilidade, que faz parte ainda do tal do raciocínio crítico. Tudo isso aqui, ó, pessoal, da análise para frente, é exatamente por isso que eu digo que havia superposição. Né? Chegou um momento que superpõe as duas metodologias. Né? O raciocínio crítico prega isso aqui também. Né? Você tem que, antes de implementar uma solução, tem que fazer teste. Você faz teste em cima das suas... Só que lá não chama prototipação, nós chamamos hipóteses. Né? Certo? Eu levanto hipóteses sobre a provável causa de um problema, tá certo? E antes de colocar em prática, eu testo essas hipóteses. E a hora que eu faço o teste, eu aumento a minha probabilidade de acerto, tá certo? De encontrar a solução mais adequada, mais viável. Pode não ser a ótima, mas vai ser uma solução boa, com certeza. Certo? E é esse método aqui, essa sequência de etapas, né, que os alunos, né, que a gente, como professor, tem que orientar os alunos a cumprir. Porque isso, acredito ou não, funciona e funciona bastante. Né? A minha carreira de consultor, eu usei bastante a metodologia do raciocínio, do pensamento crítico, tá certo? E, como consultor, tive excelentes resultados, certo? E a empresa, quando eu trabalhava, era uma empresa americana, tá certo? Com sede no Canadá, e atuava no mundo inteiro. Tinha clientes de tudo quanto é canto. E a gente tem cases de sucesso muito, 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 muito importantes, né? A ponto de a gente levar até susto de vez em quando. Né? A ponto de o grupo de consultores entrar na fábrica e ser aplaudido e não saber por quê, tá certo? Aplaudido pelos operários, né? Pelos operários, não é o dono. E sem saber por quê, falaram para eles: olha, pessoal, nós trabalhamos há mais de 20 anos sem ter fim de semana. Vocês consertaram um problema com a gente e a gente conseguiu ter o nosso primeiro fim de semana, depois de 20 anos. Isso, na realidade, é um feedback, tá certo? Que é excepcional em termos de eficácia, né, do método. Esse método, eu posso garantir para vocês que funciona, porque eu já usei esse método na prática durante muitos anos. Ok, pessoal? Era isso que eu tinha para dizer para vocês. Muito obrigado. E estamos aqui abertos para as perguntas. Voltar aqui, professor. Muito bem. Se houver perguntas aqui, pessoal, se alguém quiser colocar alguma coisa. Acho que na quarta palestra, professor, às 10 da noite, eles têm um pacto de que se alguém fizer a pergunta, a turma faz um linchamento. Isso, ali, então... isso foi trote do pessoal que organizou, né? O pessoal passou trote, certo? A professora Fabiana está dando uma olhadinha lá se tem as questões. O cara é velho, já não dorme mesmo de noite, põe lá no fim. Põe ele por último. É castigo, melhor castigo. Muito bom, professor, muito bom. A Fabiana está vendo no YouTube se tem.
Eu estava com o YouTube aberto, mas depois eu descobri que eu estava ouvindo dobrado, né? Porque eu ouvia ao vivo e depois tinha o eco, né? Que e tinha um delay, né? Até sempre um delayzinho. Sem perguntas. Aí, o dono da TI já falou. Sem perguntas. Sem perguntas. Olha, muito obrigado a todos, né, que compareceram aqui no nosso primeiro congresso. Né? Obrigado aos organizadores, professor Edson, obrigado pelo convite. Tá certo? Professora Fabiana, obrigado pelo suporte e pelo apoio. E até a próxima. Até mais. Bem, muito obrigado a todos. Obrigado, professor Sérgio. Interessante conhecer mais o tema. Para mim também foi muito bom. E amanhã, pessoal, vejam a programação. Nós temos evento amanhã, sexta-feira, inclusive com participação de alunos nos eventos e trabalhos de alunos. É interessante ter a visão do professor, do mentor, e vamos ter também a visão dos nossos alunos. E vejam a programação no AVA, no site, e amanhã estamos por aí. Muito obrigado, agradecer todo o pessoal técnico, agradecer o Douglas aí que se desdobrou, ele e sua equipe, para colocar no ar nesse primeiro dia, e esse é um feito histórico, né, Douglas? Grave bem isso aí, porque a gente vai usar para frente. Bom, obrigado a todos, pessoal. Vou encerrando por aqui. Boa noite.